E dessa vez ficamos hospedados aqui na pousada Vila da Esperança. Ela é uma das mais altas hospedagens do Brasil. Aqui fica a mais ou menos 1.760 metros de altitude. E aqui, antigamente, era uma residência familiar de inverno, que eles transformaram agora em pousada. E você consegue ouvir os cantos dos pássaros com uma paisagem incrível. E ela fica a apenas 15 minutos do centro de Campo de Jordão. Gente, uma coisa importante aqui da pousada. Nós ficamos muito agradecidos com toda a hospitalidade aqui dos funcionários. Eles são excelentes. E não é parceria, tá? Aqui foi uma das pousadas que nós fomos mais bem tratados que nós já tivemos até hoje. E nós ficamos muito felizes com esse atendimento. Atrativo do dia. Nós estamos no Parque de Itapeva e nós vamos até o Pico de Itapeva, que ele tem aproximadamente 2.030 metros de altitude. Ele é considerado um dos picos mais altos do Brasil. E lá de cima a gente consegue ver uma vista deslumbrante de 11 cidades. E também aqui tem um jardim cheio de lavanda que você consegue caminhar por ele e fazer belos registros. Ah, gente, uma coisa bem importante, a entrada aqui custa R$ 20 por adulto e crianças de 6 a 16 anos pagam R$ 10. Até 5 anos a entrada é gratuita e o estacionamento é R$ 20 também. Então, se você está gostando desse vídeo, curte, comenta e compartilha com todos os seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. E não se esqueça, se inscreva aqui no canal, deixa seu like, deixa um comentário pra gente saber quem é você que tá aí do outro lado. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only because it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. O Amantiqueira, ele tem mais de 700 espécies de plantas nos seus 26 jardins. Em 2013, o TripAdvisor classificou aqui como o melhor atrativo de Campo do Jordão. E isso se mantém até hoje. O valor da entrada aqui é R$ 60 adulto e crianças de 6 a 16 anos pagam meia. Estacionamento é R$ 20. E uma história bem legal aqui do local é que ele tem esse nome porque antigamente uma princesa se apaixonou pelo sol e o sol se apaixonou por ela. A lua, com ciúme, pediu para que o deus Tupã afastasse essa princesa. E assim foi feito. Ele escolheu a montanha mais bonita e aprisionou essa princesa, que chorou rios de lágrimas. E esses rios são os rios que rodeiam essa região. E aí se chamou Amantiquir, que significa serra que chora. Quando os portugueses chegaram, eles começaram a chamar esse local de Serra da Mantiqueira, porque não sabiam falar Amantiquir. E até hoje a gente conhece como Serra da Mantiqueira. Mas tá aí um pedacinho dessa história. E aí, você acredita? Don't call me just cause you're lonely. You know you're killing me slowly. No, maybe I'm your.
yours. Maybe I'm not. I think about it way too much, and every single thought is making me, making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me sleepless. You're making me sleepless. Yeah. I keep losing in this game of playing pretend. I don't wanna be a 4 a.m. I'm suffocating just by waiting on you. So don't call me just 'cause you're lonely. You know you're killing me slowly. Nah, maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much, and every single thought is making me sleepless. Making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me sleepless. You're making me sleepless. Só pra filmar não, tô pra aparecer também. Maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much, and every single thought is making me, making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me último atrativo da nossa trip. Vamos conhecer dessa vez o Museu Felícia Lenner. Aqui tem aproximadamente 85 esculturas que foram doadas pela artista para o governo de São Paulo. Hoje é domingo e a entrada é gratuita. E quem é Felícia Lenner? Felícia Lenner, ela nasceu em 1904 na Polônia. E em 1927 ela se mudou aqui para o Brasil. Morava em São Paulo e em 1962 ela largou a cidade grande e veio curtir a natureza de Campos do Jordão. Ah, e um detalhe importante. Apenas aos 42 anos a artista começou seu trabalho de esculturas. Isso significa o quê, gente? Que nunca é tarde para começar. Então vamos conhecer as esculturas. I'm stranded, a castaway, and I'm not sure of those stranger in this content. I'm always in blue for you, always in blue, always in blue. Although it hurts me, we will
foi o nosso final de semana aqui em Campos do Jordão. Espero que vocês tenham curtido junto com a gente todos esses lugares que nós fomos conhecer. Se tiver alguma dúvida, deixa um comentário pra gente aqui no YouTube ou manda um direct pra gente lá no Instagram. E se você não é inscrito, gente, se inscreva aqui, deixa um joinha pra gente, um comentário, pra gente saber quem é você que tá aí do outro lado. Então, até o próximo destino com mais histórias de viagens. Why don't you say, vai. O que é pra falar? Esqueci. Bom dia, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez a nossa trip é em Campos do Jordão. Vai sair o carro, ele vai fazer barulho. Vai. Bom dia, começando mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez a nossa trips é... Trips. Nossa, trips. Trips. Trips de vez. E esse foi o nosso final de semana aqui em Campos do Jordão. Nós conhecemos vários lugares bem bacanas e espero que vocês... Vai. E chegamos aqui para a última atração do dia. Nós vamos fazer uma aventura congelante aqui no Iceland. E não basta estar frio só aqui fora, nós vamos entrar e pegar menos 15 graus lá fora. Lá fora não, lá dentro. Lá dentro. Vai que eu tô tirando, vai que eu tô tirando. Vai que eu tô tirando. Vai que eu tô tirando.